Valeu, gente. Foi legal, muito legal, né? A gente tem esse CD aqui, que a gente relançou agora, que a gente gravou no final do século XX. Se alguém quiser aqui, a gente está vendendo aqui mesmo. Depois fala com a gente. E valeu mesmo. O som todo foi muito bom. Foi muito bom a presença de vocês, a participação. E pronto. E quem for tocar mais agora pode vir pra cá. Gente, eu queria falar pra vocês que a visão aqui de vocês dançando aí embaixo foi sensacional, foi algo assim transcendental, entendeu? Como se eu estivesse vendo os nossos ancestrais louvando o poder da natureza, saca? Assim, a chuva, ao som do ritmo repetitivo, dos tambores, é uma coisa muito louca, gente. A gente saudou nossos ancestrais agora, num lugar de tanta tecnologia, a coisas assim tão primitivas, tão primevas com a gente, lá na raiz, convivendo com o moderno. Muito legal, gente. Vocês estão de parabéns. Valeu aí. Valeu. Eu me dei uma vontade de dançar também. Eu só não podia ir porque aí não ia sair o som da flauta, do microfone. Ia cortar um pouco para... Agora dá pra ir. Agora parou, cara. Só tem que tirar a flauta aqui.